Olá, queridos amigos e amigas! Um novo ciclo de meditação começa hoje. São meditações guiadas, focadas exatamente naquilo que a gente precisa para ser feliz. Aquelas meditações mais procuradas, se a gente for pesquisar, quais são as meditações que as pessoas mais buscam, que mais auxiliam, que de alguma forma são úteis para o nosso dia a dia, para a nossa vivência. A partir de agora você terá 30 dias de meditações extremamente úteis, utilidade pública. Nós vamos trabalhar com egrégoras neutras, nós vamos trabalhar com objetivos específicos. Hoje a nossa meditação será para aliviar ansiedade. Por que eu não vou falar curar a ansiedade logo de cara? Porque existem várias camadas, né? Física, emocional, espiritual e tal. Mas se você começar a trabalhar essa meditação dia após dia, e seguindo o ciclo das meditações guiadas aqui, você vai perceber que essa energia que está extremamente acelerada num ponto só do seu corpo, do seu chakra, vai de alguma forma movimentar e vai facilitar. Você vai aquietar esse coração, tá? Então hoje nós vamos fazer um trabalho muito bonito para aliviar a ansiedade, porque a ansiedade não nos ajuda, a ansiedade nos atrapalha, a ansiedade não é legal. Se você está inscrito nesse canal, maravilha! Se você não está inscrito, toca o sininho, aperta aí o sininho, escreve nos comentários qual meditação você quer ver aqui ao longo desses 30 dias. Meditação para dormir melhor, meditação para focar no trabalho, meditação para dinheiro, meditação para saúde. Escreve aqui, escreve, vai. Esse é o seu momento. Escreve tudo e de noite eu vou ver tudo, viu? Continue escrevendo. O que mais? Curta o vídeo. Quanto mais você curte, mais o YouTube vai entregar esse vídeo para mais pessoas, vai ajudar a gente no algoritmo e compartilhar o mais importante. Por exemplo, quantas pessoas que você conhece que sofrem de ansiedade? Quantas pessoas você conhece que não param, não conseguem silenciar a mente? Quantas pessoas você conhece que fica acelerada num nível que chega no final do dia e acabou? Morreu de canseira. Você entendeu? Manda esse vídeo, compartilha aqui no botão compartilhar para a família, para o TikTok, para o Instagram, para o Facebook, para o WhatsApp, para todo mundo. Vamos unir forças contra a ansiedade agora. Então, eu vou beber uma água, eu vou aumentar aqui o som e vamos fazer nossa meditação guiada para aliviar a ansiedade. Feche os seus olhos. Feche os seus olhos. E no seu tempo, faça três respirações profundas, inspirando com o nariz, soltando o ar pela boca, inspirando pelo nariz, soltando o ar pela boca. Tenta inspirar sem focar na região peitoral, mas na região diafragmática. Isso. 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 De olhos fechados, visualize no centro da sua testa uma tela mental e nesta tela mental visualize a palavra paz. P-A-Z. Paz. Ou traga para sua mente imagens que te remetem à paz. Paz. A paz. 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 Isso. Nesse exato momento, peço permissão e proteção às egrégoras de luz aqui presentes, para que essas egrégoras, essas luzes, esses seres abençoados possam
facilitar a vida, o trabalho de cada um aqui presente, para que possamos ter insights, percepções necessárias para o nosso momento atual da vida. No centro da sua testa, visualize uma luz branca. Energia sempre é movimentação. Uma luz branca pulsando. Uma parte para dentro da testa, outra parte para fora da testa. Pulsando. Isso. Agora, visualize no topo da cabeça, na altura do chakra coronário, essa luz branca pulsando. Uma parte dessa luz para fora da cabeça, outra parte para dentro. Pulsando. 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 Isso. Agora, na região do pescoço, da garganta, visualize a mesma luz branca pulsando, pulsando, pulsando. Isso. Agora, em sua tela mental, visualize um rio. Um rio em que as águas, no seu tempo, lentamente, estão seguindo o seu curso. Visualize um rio seguindo o seu curso, traga para sua mente este riacho, seguindo o seu curso, na calma, no tempo de Deus. Visualize. Traga para sua mente aquilo que você deseja conquistar atualmente em sua vida. Traga. Traga. Traga para sua mente o que você deseja conquistar em sua vida. E perceba que este rio, seguindo o seu curso, no tempo de Deus, no tempo do próprio rio, te leva ao teu destino, ao teu caminho. Nesse exato momento, peço permissão e proteção às egrégoras de luz. Peço que o seu mentor pessoal se conecte a você e te lembre que tudo acontece no tempo certo, no tempo em que estamos amadurecidos para recebermos as dádivas. Quanto mais corremos de forma desordenada, quanto mais vibramos a energia da ansiedade, a energia colérica, a energia do desequilíbrio, menos rapidamente acessaremos aquilo que viemos fazer. Lembre-se, tudo acontece no tempo de Deus e é preciso equilibrar a nossa energia para acessarmos
o nosso caminho. De olhos fechados, visualize os três chakras de cima vibrando a luz branca no centro da testa, no chakra frontal, uma luz branca pulsando no centro do pescoço, o chakra laríngeo pulsando a cor branca, e no topo da cabeça, o chakra coronário pulsando a luz branca. Visualize essas três luzes brancas se unindo como um grande rio, um rio que leva ao ponto certo, na hora certa, no curso de Deus. De olhos fechados, eleve os seus pensamentos e visualize esse rio de água branca te levando até o seu caminho, até o seu objetivo, até a sua missão. Abum de Bashmaya. Abum de Bashmaya. Abum de Bashmaya. Nesse exato momento, os seus chakras de cima estão em equilíbrio, proporcionando que esse rio de calmaria esteja presente em sua vida, te levando no tempo certo, no equilíbrio certo para a sua missão. Você é um ser espiritual vivendo experiência terrena. Que assim seja, porque assim é, assim é, assim é. Aos poucos, volte para cá, sabendo que essa meditação guiada equilibra os chakras de cima, alivia a tensão que gera a ansiedade. Esse rio, se você visualizar sempre que puder na cor branca, você vai perceber, aos poucos, a ansiedade vai diminuindo, e você entra em contato com o seu ritmo, o ritmo da sua alma. Como é que você tá? Como é que foi para você? Escreve nos comentários aqui como é que você tá se sentindo. Escreva sem ansiedade, sem correria, na calma de Deus. E escreve aí tudo que você sentiu. Lembrando que pode escrever aqui qual meditação você quer. Vai que a sua meditação específica tenha sido escolhida para esse ciclo dos 30 dias. Escreve nos comentários. Se você não se inscreveu nesse canal, se inscreve agora. Se você... toca o sininho. Se você não compartilhou, importante, compartilha esse vídeo para todas as pessoas que você gosta. Esse vídeo é utilidade pública. Todas as 30 meditações que virão serão utilidade pública. Tem um botão compartilhar, manda Facebook, pega esse vídeo, posta lá também, compartilha para postar lá, TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp, manda para os grupos da família, para tia, para avó, para amigo, para filho, manda, isso faz bem. Se você faz essa meditação, no tempo que você puder, vai ser muito bom, vai ser muito bom para você. Nos vemos amanhã com mais uma meditação útil para o seu dia. Tchau!